timidez ao ver a câmera leva o dedo automaticamente à boca. Opa, mas isso não pode. E se esse dedinho tiver contaminado, tiver sujo? Como é que faz? Não pode, né? Lavar a mão. É, dedo na boca pode? Não. Eles também aprenderam hoje que não dá mais para lavar as mãos de qualquer jeito. Tem que caprichar. Sim, é, parece um escorregador. E, também não pode esquecer do polegar. A Marisley é enfermeira e está visitando o CEMEIS de Goiânia para alertar as crianças sobre os maus hábitos que podem ajudar a espalhar o vírus da gripe. O copo com canudo e essa garrafinha foram proibidos por enquanto. O canudinho, por que que não é certo? Não tem como lavar o canudinho por dentro, né? Então fica a sua saliva trocando. E aí, o que acontece? O copo fica ali. Então as pessoas conversam, passam por cima e aí o vírus sai nas gotículas. Essas crianças também vão levar as dicas para dentro de casa. O trabalho é focado nelas, porque estão no grupo de risco da gripe A. Até os 5 anos e 11 meses e 29 dias, elas ainda estão completando seus cartões de vacinação e também elas precisam de uma atenção maior por terem maior contato físico umas com as outras, por ainda colocarem a mão na boca. Depois das explicações, todos ficaram muito mais educados para tossir e espirrar. Como é que você aprendeu a tossir? Como é que faz para tossir agora? E espirrar, como é que espirra? Muito bem, não vai espalhar gripe para ninguém assim, não é? Sim. Eles também já sabem que criança gripada não pode vir à escola. Senão vai a gripe para os outros. Os cuidados básicos no dia a dia é que vão fazer a diferença nesse momento e evitar que os casos se multipliquem rapidamente. Ainda não é considerado uma epidemia. O estado está em situação de alerta. Até agora foram registrados 44 casos graves de H1N1 em Goiás, 22 só em Goiânia, com 2 mortes confirmadas. Uma delas é do médico Luiz Sérgio Moura, que atendia no CAIS de Campinas. A secretária de saúde diz que pediu que a vacina venha para cá antes do dia 23 de abril, data marcada para o início nacional da campanha. Nós achamos que a chegada da vacina ela pode prevenir novos casos.